Salve, salve, rapaziada! Mano, hoje o negócio é o seguinte, tio. Tamo aqui pra mais um CSGONete daquele naipe, rapaziada. E qual que é a ideia, meu parceiro? Ó, mano, dois, três dias fio que nós tá vindo só lançando a braba Profit atrás de Profit. Então como, mano? Hoje eu tô aqui pra ir atrás das Lightning Strike, mano. Pra quem não conhece, ó, a caixinha All-in Alp custa 2,86 e tem chance de vir em 232 doll. Digamos que com 500 doll que eu tenho aqui no site, eu pegue divididos por 2,86, mano, eu vou tá aí, ó, podendo abrir quase 170 caixas. Então a chance de nós levar aqui, ó, de 170 três vezes que nós ganhar, nós já fechou o caixa, mano. Nós meteu logo 690 doll fácil, seria 190 de profit. Essa é a meta do dia de hoje aqui no nosso SGONete de cada dia, rapaziada. Mas, ó, antes de mais nada, tem que avisar aí, ó, que tá tendo cupom FKS, tá dando 40% de bônus. Seja tão carecoso de saber, e na descrição tá o link do formulário desse sorteio aí, ó, um kit nada mais nada menos de 6 mil reais, mano. Pouca pessoa tá participando desse sorteio aí, então a chance de você ganhar é alta. Mete marcha que é sucesso, confia na Cal, link na descrição, certo, rapaziada? Então como, vou chegar aqui nessa win, e antes que os caras comentem assim, ah, que não sei o que lá, porque você falou no vídeo lá que se um dia você abrisse a win de volta, você ia dar skin pra quem te lembrasse, mas eu não falei isso. Eu falei a win de Dragon Lore, porque é um a win que você paga 29 dólares numa caixa que te dá uma Sunny Leo de 5. É ali que eu tava batendo na tecla que eu não queria saber. As all-in de USP, de Alp, coisa arada, nunca disse nada sobre. Então tá dado aval pra abrir essas caixinhas aqui, entendeu? Ó, é 10 por 28,60, mano. Vamos vendo aqui, ó. De começo eu vou abrir assim, girando, girando. Mas depois eu vou vir aberta rápido, envenenado mesmo. Vendendo que não dá. Aí, ó. Já comecei como? Na fusa fora e mexe, né, mano? Daquela melhor forma, ó. Mais 10. Tem que confiar, rapaziada, ó. Faz uma cara que eu tô atrás dessa Lightning Strike aqui. E já ganhei uma. E já ganhei uma Lightning Strike. Pega aí, ó. Pega aí, ó. Pega aí, ó. Gastei 60 doll. Ganhei 230. Respeito o link por gentileza, entendeu? Mano do céu. Dessa 170 caixa que nós vai abrir aqui, ó, se pá que eu vou fazer é mais, irmão. Se pá que eu vou fazer é mais. Vou fazer é milão, parceiro. Hoje eu acertei. Já tô... uma dessa também. Eu vou começar a abrir aqui. Vou me foder. Não vai vir mais nada, tá ligado? A chance é muito alta, ó. Aqui vem essas enganação, ó. Que se vem polada ali, dava 5 Lightning Strike. Era mil dólares, imagina. Com 28 dólares você ganhar mil. Isso aí é uma mentira. Isso aí não existe. Nem os caras que mexem com estelionato faz. Aí, ó. Tô vendo tudo, mano. Que vai ser só aquela mesmo. Mas se vir só aquela mesmo, eu tô satisfeito já. Porque faz hora que ela tá matando uma Lightning Strike. Vocês estão ligados aí, ó. Que eu busco, busco, busco. E nada consta. Nada chega. Olha lá, ó. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Mais uma, caralho. Mais uma, caralho. Mais uma, porra. Tá aí, ó. E eu não gastei nem 100 doll. Aliás, gastei sim. 140 doll, mas já tirei 400 e pouco. Respeita eu. Eu quero mais uma só. Só mais uma com esses 364 e eu não preciso de mais nada, mano. Só mais uma com esses 364 e eu não preciso de mais nada. Lightning Strike do caralho. Manda mais uma pra nós. Manda mais uma pra nós. Manda mais uma pra nós. E tá lá, cachorro. E tá lá, cachorro. As três que eu queria, eu já fiz. Vou seguir na conduta, mano. Eu tenho mais 300 e pouco pra gastar. Tá um mel pra mim, parceiro. Tá um mel. Gastei 200 doll, fiz 600, mano. Eu tripliquei o valor, tá ligado? Na caixa do Lightning Strike. Aqui você tem que ter peito, ó. Olha lá, mais uma. Mas não vai ser agora mais uma, né? Calma, calma, meu amigo. Muita calma nessa hora. Mais 10. Vem com nós, ó. É, agora começou a falhar aí a missão, pra falar a verdade. Mas eu já tô satisfeito já, mano. Meu profit que eu queria fazer de 190 doll, eu já fiz. Se não vir mais nada, eu, por mim, foda-se. Mas se vir mais um pouco, que agora que nós chegamos na metade do nosso dinheiro, olha lá, ó. Mais uma, mais uma, mais uma. Popai, mais uma. Popai, pega nós. Caralho, já fiz 800 conto e tem mais 200 pra gastar. É a win de Lightning Strike nessa porra, mano. Fazia hora que eu tava na fissura e hoje vai dar certo, ó. Tenta outra vez. Mete mais uma, ó. Será que vai ser meu maior profit do CSGONete, mano? Com esse 226, e se eu fizer mais uma moeda, eu tô boneco, fi. Olha lá, ó. Não, agora não vem nada. Não tem problema, não. Vamos seguindo, vamos seguindo. Tem mais 200 ainda, filho. Tem mais 200 ainda. Eu tô vendo que hoje eu vou ficar boy. Espaca, eu vou trocar até minhas rodas lá, ó. Mais uma, mais uma, mais uma. Não, não dessa vez. Calma aí. Também não vamos ficar acelerando o site com papo de mais uma, né? Vamos na calmaria no bagulho. Aqui eu tô sentindo que vem mais uma, hein? Aqui eu tô sentindo que vem mais... não vem, não vem. Calma, calma que vai vir. Não desanimemos, não afobaremos, entendeu? Que o bagulho vai dar certo, ó. Vou ganhar
mais duas ainda que se duzentão. Que se, lá, ó. Mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Cachuga, cachuga. Ah, moleque, vai tomar no cu, mano. Hoje eu vou. Eu vou dobrar meu 500 dó mais uma vez. E depois de 4, 5 dias fio só tomando no cu, chegou o dia da glória, moleque. Por isso que eu falo, tem cara que pá, ó. Só dá aqui em cima o pé ganhando, ó. Ó o cara ganhando também, hein? Lazarento, né? Só eu que tô faturando na Lightning Strike hoje não, hein? É que negócio, o cara, pá, perde tudo, fica triste. E eu, mano, é desse modelo. Um dia você ganha, um dia você perde. Meu dia de glória chegou, ó. Meu dia de glória. Nossa, já gelei a parada, tudo aquelas ali, ó. Já ia sair dando o cu, mano. Tá ligado? Sem dó, daí não adianta, tem que liberar, mano. Porque daí, pá, a sorte, você tem que fazer alguma coisa pra voltar pra você. Que aqui eu já joguei tudo fora, ó. Só hoje que eu já joguei bosta, caguei. Deixa eu até ver no meu perfil aqui, ó. Quero só terminar de gastar aqui, tem mais duas vezes que eu posso abrir. Eu tô sentindo que vai vir mais uma ainda no cachuga, ó. Mais uma no cachuga, não vai, né? Spa que era isso mesmo, né? Spa que era isso que deu pra nós hoje, né? Meu dia, e que lança mais uma? Quer que lança mais uma? Quer lançar mais uma? Quer não quer lançar mais uma? Pilantra, isso, hein? Dá pra mim abrir mais quatro. Se marcar ainda, ó, mais 5, mais 3. Mais 3 dá pra abrir. Pago 8,58. Quer mais uma lá? Quer mais uma lá? Vai dar pra abrir mais uma depois, ainda, na verdade. Olha lá, ó. Safari mexe, fazendo bosta. Posso abrir mais uma que eu tô ligado. É 2,86. É minha última tentativa. Eu pago 2 real pra ganhar 230, ó. Pega essa visão. Parou! Nossa, no limite pra enganar o trouxa. Mas tá bom, vem aqui, disponível pra venda. Nós fez o quê? Nada mais, nada menos que 5 Lightning Strike vendendo no valor de 1.162. Respeito o pai, cachorro. Sai solicitando do mercado. Ah, vou ter que trocar. Não dá nada, eu troco, ó. Já troco logo pro quê? Pra uma luvinha vermelha pra combinar com a nossa faca que nós sacou ontem, entendeu? Já troco essa aqui pelo quê? Essa vai vir? Não vai também. Troco pelo quê? Pelo uma luvinha verdola. Essa aqui também não vai dar, né? Ah, se eu só queria a porra da Lightning Strike pela luva amarela. Fazer um kit de luva, mano. Fazer um arco-íris das luvas aqui hoje, tá ligado? Vai ter mais uma luva pra nós aqui, será? Tem essa daqui, ó. Moto Google Store. Ela não pegou ainda, não. Tem mais o que aqui? Mais uma. Vou trocar por full luva esses bagulho, mano. Vou jogar logo. E mais uma vermelhinha dessa aqui, ó. E nós tá com o quê? Um arco-íris de luva no nosso inventário, tá ligado? Já vou vir aqui embaixo com 12 pila que me sobrou, mano. E vou tentar mais uma vez, né, cara? Não sou de ferro, ó. Pego 4 por 11,44. Vai que cola. Que jogada, moleque. Fiz uma grana do caralho. Fiz 662 dólares. É isso, né? 1.151. 651 dólares em real. Em menos de 10 minutos, hoje o pai saiu. Nada mais, nada menos que 3 pila e 600, mano. Respeita o rei do profit nesse caralho. Tá aí o nosso arco-íris de luva nessa porra. Tem que respeitar. Com 500 dólares, nós fez a braba. Rapaziada, quer apostar aqui no site e fazer um profit igual o pai, mano? Tem que ter a disposição que o pai tem. Tem que ser carudo. Tem que dar a vida e dar a cara, mano. Porque o bagulho você tem que apostar mesmo. Aposta é aposta. Se for pra você vir aqui, ó, e ficar de cagão, ficar de indo de pouquinho em pouquinho, você vai se foder. Ou você vai ganhar, na verdade. Isso aqui é uma dica um pouco ousada da minha parte. Retiro o que disse, mano. Tá certo que se você tiver com menos saldo, tem que ir devagarzinho, mano. Meter o louco assim tem que ser se você tiver com bastante. Que aí é 10, 8, 80. Vocês já viram? Eu já perdi pra caralho esse porra também. Mas quando o pai ganha, é de dobrar o saldo. 3 dias fio, mano. Em 3 dias, quanto que eu ganhei? 500 dólares no primeiro dia, 290 no segundo e 650 no terceiro. 1.440 dólares. Em real, eu ganhei nada mais nada menos que 8 mil reais em 3 dias. 8 mil divididos por 3, eu ganhei 2.600 por dia. Eu vendo isso daí, ó, por nada mais nada menos que 70% do valor, tá ligado? Aliás, pera aí, deixa eu fazer a conta certa. 2.666. Porra, não tô sabendo botar o número aqui. Menos o 30%, porque eu vendo a 70% pro consumidor final. Eu ganhei nada mais nada menos que 1.800 por dia. Em 3 dias eu fiz 5.598. E se nós seguisse nessa pegada, mano, de 1.866 por dia, nós faça aí, ó, em 20 dias do mês, é 37 mil real no mês, mano. É 37 mil real limpo no mês. É óbvio que não é assim também, né, meu parceiro? Eu até falo, eu já comprei alguma coisa. Ih, mano, se for somar aqui todos meus vídeos que eu fiz desse CSGonet, cara, eu já fiz muito mais dinheiro do que perdi. Mas também que bagulho que eu sou louco. Eu não brinco no serviço, né? Mas como, rapaziada? Só fazendo umas continhas aqui, ó, pra você ter noção do tamanho do barulho. Você quer apostar aqui, irmão? Meu cupom tá na descrição. 40% de bônus. Formulário tá aí também. Mano, quem usa o cupom me ajuda pra caralho. Também se ajuda porque tira um profit, participa do sorteio. Porque a pessoa participando é 6 mil reais valendo em jogo. Então como? Participa, me ajuda pra caralho. Dá like no vídeo quem não deu. Se inscreva no canal pra não tiver inscrito. Eu vou indo nessa.
essa, mano. E fa.